quem não conhece a tua história vai falar mal do teu momento. Mas quem fala mal do teu momento não merece fazer parte da sua história. Por isso que existem algumas pessoas que ficam exatamente onde tem que ficar na sua vida. Oh, gente, muito obrigada. Somos 301 mil seguidores. Vocês são foda pra caralho. Obrigada, galera. Obrigada a cada um dos seguidores. Obrigado a todos. Coloque uma foto sua com essa música e veja quantos seguidores você ganha. Por que eu mudei e estou diferente? É porque agora eu quero ser o melhor para mim mesmo. Porque o melhor para os outros, eu já tentei ser. E nunca foi o suficiente. Então eu parei de me anular. Estou vivendo o amor próprio. Cuidando mais de mim. Ela não tem noção do quanto ela é linda. E quando sorri, mais bonita ainda. Só que ela não sabe que pra te ver feliz eu... A mensagem de hoje é que Deus dê paciência a quem não me suporta, porque eu não tenho intenção nenhuma de mudar. E a mãe tá focada. Mais um dia concluído. Graças, né?